abrindo a vitrine aqui dessa vez. Achei bonitinho o Papai Noel, gente. Olha, que fofo. Você não arrumou esse Papai Noel rosa? Tudo rosinho, olha. Eu amei. Os roupitos. Eu sei se agora, estou apaixonada por verde, todos os tons, principalmente os escuros. Peguei mania do papai. Toda hora eu estou admirando. Acho que eu até esqueço, arrumar o vídeo. Estou cansada. Tem que ir em casa buscar o produto da Carol. O João foi pro curso, mas visão não é engraçadinha. Ah, mas você sai de repente, foi claro, a menina ia sair do trabalho. Eu não podia me atrasar, não. Aí vai lá no curso, compra as coisas tudo errado. Tô sem tomate, pepino e alface. Eu gosto de alface, só que é alface manteiga, sabe? Tô gostando dessas alfaces. Parece papelão, né? Nunca gostei, né? Do outro lado, não passa um carro nenhum desse lado. Onde lá? Não sei o que do céu, não. Tem um evento em si. Aí esse povo sabe que viu essas músicas horrorosas. Os carros. Então, com essas músicas horrorosas, não fica dando de trajeto antes. Um carro parado um lado do outro. Você tem que ficar quase no meio da rua, quase atravessando, pra ver se vem carro. Demora o que mais? Oi, bonitinhos. Oi, lindinho. Tá comendo a comidinha, tá, meu bem? Olha que fofinho. Com papel não, tá? Só comidinha, tá? Como aí, pessoal, ver. Olha o pessoal de casa. Coisa com patilha. O que é isso? Sua orelhinha. Oh, meu Deus. Você nasceu assim ou cortaram um pedaço da sua orelha? Que nervoso. Ah, tô com filhotinhos. Ah, tá com filhinhos? Ai, gente. Ai, eu adoro. Tchau, lindo. Ô, linda. Acho que é linda. Olha o que, que tem mais. Aqui é furão. Passa as pernas nervoso. Ainda faz rato. Tô com tanto trauma de rato. Da manifestação de casa. E quando eu vi, eu não tô conseguindo nem a figura do Mickey, da Minnie, sabe? Não tô conseguindo mais. Ver nada. Vou comprar uma coisa pra pendurar no meu chaveiro. Mas acontece que eu falei não. Não pensei não. Uma coisa aqui em casa. Vou pegar o produto da Carol. Vou pra ela. Você tá com o Jorge lá, né? Tava pra longe. Vinho, só o que lá? Tá cheio de vinho, né? Tá parecendo uma vinícola. Ele tá cheio de vinho, em vez dele jogar os vinhos que já tem lá em casa, é um evento de comprar mais vinhos. Gastando dinheiro à toa, né? Porque, nossa, por que adianta comprar vinho e largar lá? Ah, não, vou tomar esse vinho aqui. Falei, pra quê, Jorge? Toma que você ganhou. É, ué, esse aí de vinho. Você comprou, você vai lá qualquer hora e compra. Ai, meu Deus, música horrorosa. Ai, carinho, meu Deus, eu tô atrás aqui. Desculpa, gente. Eu mereço. Olha aí, roupinha vermelha. Para o Natal, veio no Natal, né, gente? Você sabia que as espanhas vermelhas não veio? Elas gostam. Esse verde aqui tá lindo. Eu não sou apaixonada por verde. Mas eu pensei que eles são bonitos, não. Eu quero mais as roupas do ABC, do Brasil, lógico. Brasil sempre, né? Eu gosto do Brasil. Eu tiro o sapato, ó. Bota, calça, do ABC. Cachecol.
luz. Vou desligar, vou entrar aqui dentro. Ver se rola a música também, se já. Vou pelo recheado. Só deixar, deixa.